Fala galera, esse aqui é um vídeo aqui do canal, que já viu, né? Pode assistir, eu vou tirar minha tela aqui. Por quê? Não, muito obrigado, que isso? Eu sou rico nesse jogo, gente. Olha o tanto de dinheiro. Tem esse Boeing. Esse aqui tá tipo em construção. Tem esse, tem esse, tem esse, tem esse. Esse em construção. Tem esse. Então, bora. Deixa eu tá aqui, né? Pronto, bora lá pra algum aeroporto, gente. Se vocês quiserem jogar esse jogo, o nome dele é Planet Pro. Então, agora aqui em algum lugar aqui e também tô assistindo esse treco, eu já lancei do vídeo de antes. Pode falar aqui, por favor. Pousei. Pronto, prende o avião aqui. Pronto, estacionei, gente. Não. Pronto. Camaro, Cap, isso aqui. Eu quero passar o Supra, né? Mas aqui tá Comet, tá diferente. Então, isso aí, né? Olha o que
A gente tinha que parar aqui. Aí eu vou... Será que eu pego o Boeing? Eu vou pegar isso aqui, ó. Cadê aquela com chama? Boeing 703. Vou pegar esse aqui, né? Esse jogo aqui tem acidente, olha lá o canal. Eu vou rolar um acidente daquele lá. Tentei pousar, né? Mas não deu certo, não. Esse jatinho. Pera aí. Eu quero... Não, eu quero missão. A Captain Mission. Agora é só pelo menos completar essa missão no jogo, né? Depois eu vou pousa, precaução. Essa é a missão, gente. Esse foi o vídeo. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Comecei, mas não quero jogar jogo, não. Então, gente, esse foi o vídeo. Vocês não entenderam qual esse jogo que eu tô jogando? É Airplaner Pro. Pesquisa aí, vocês vão achar. O jogo é muito bom. Eu sou milionário no jogo. Foi jogando. Eu ganhei esse tanto de dinheiro. Aqui, ó, vou mostrar. Esses 289.239 foi tudo jogando. Eu não comprei. Super, não quero fazer comercial. Cadê a taxa? Não gosto que eu fazem comercial no meu vídeo, não. Só de eu deixar, mas não tô deixando. Bora! Não, tá horrível isso. Bora, quero passar, não quero ver esse negócio. Falando aqui, deixa eu... Então, gente, esse foi o vídeo. Sai da tela. Então, esse foi o vídeo, gente. Esse é o mapa do jogo. Tem vários... Ele tem várias missões também.
Tem umas que é chato, que eu não odeio, né? Essas luzinhas aqui também, né? Então, esse foi o vídeo, gente. Pro rosto. Oh, calma, não quero não. Então, esse foi o vídeo, gente. Eu vou ficar por aqui. Se inscreve no canal. Chega na meta de 100 inscritos. Se vocês quiserem, vocês podem até fazer uma meta que eu nem quero, que pra gente ganhar uma placa. Então esse foi o vídeo. Vai ficar por aqui. E falou!